Aê, bom dia. Que passa, tchê? Que os caras estão fazendo ali, mano? Buenos dias, acá estamos mais uma vez. Mais um Chapa Driver. Ô, menino bonito. Hoje a gente vai gravar com um maluco. Maluco. Mano, o cara é skatista. Campeão brasileiro, já fez várias videoparts, influenciou uma geração, empresário, continua ativo como skatista profissional, organizador de evento. Como é que faz pra administrar tudo isso dentro da cabeça? É muita loucura, mano. É ele, César Gordo. Peso pesado do skate brasileiro. Já ouvi dizer que ele não tem medo de perguntar, não. Não foge da raia. Ó, ó, e agora? Mete o louco e não é pouco. Style, mano. Que satisfação gravar com você. Porra, é minha, mano. Bom dia. Night, mano. As câmeras estão ligadas tudo já? Ah, o bagulho aqui já chega gravando já. Bom dia, bom dia. Sem bom dó. Dia. E aí, tá em São Paulo já há um tempinho já, né? Tô, desde quinta, vai fazer uma semaninha, mano. Ah, style. Utilizando várias semana. Coisas. Então, tô na, mano, correria. A gente veio... Sempre. Mano, a gente veio bom, resolver algumas coisas. Pô, tinha o lançamento do Ike ali na Augusta. Então, mano, na real, São Paulo é uma cidade importante, tá ligado? Desde moleque eu colo. Você lembra a primeira vez que você veio pra cá? Que ano que foi? Mano, não lembro. Uns 97. Quantos anos você anda de skate já? Quanto bom, 35? É uns 26, 27 anos. Desde quando que você tem a matriz? Mano, você começou em 90 e poucos, na real. Como vídeo, 96. Mas começou, 97, começou com vídeo. Começou com antes vídeo. Antes de existir marca e tal. Produto. É, antes de existir loja. E aí, em 2001, a gente transformou em loja, na real. Como que você consegue administrar tudo isso, mano? Tipo, você é um cara muito ativo, assim. Você tem várias funções, né? Bom, mano, desde que nasceu minhas filhas ali. Pô, tu sabe, né? Agora tu tá com mais um, né? Sei, eu sei. É mais uma, agora, né? É, mais uma. Mais menina, uma, né? Agora é um casalzinho, né? É. Style, mano. Então, mano, desde que aconteceu, tipo, pô, essa bênção na minha vida, eu mudei um pouco meu lifestyle, assim. Não queria ser aquele... Putz, aquele pai ausente, tá ligado? Eu já deixei um pouco mais pra ter filho mais pra frente, pra não ser esse pai, tipo, pô, viajo bastante, agora menos, tá ligado? Tipo, então, assim, tento... priorizar um pouco, assim, pô, vou se realmente precisa ir. Tento voltar pra casa e tá 100% ali, ou o tempo livre que eu tenho com a família, ficar ali, né? Não tá, tipo, celular e tal. Putz, eu tenho uma parada assim, eu fico mal quando alguém me chama pra andar e eu não posso andar, tá ligado? Uhum. Tipo, não, sabe? Então, toda vez que eu, pô, se falo, pô, vamos andar, tipo, eu, putz, se eu não posso, eu fico, tipo, me remoendo, tá ligado? Uhum. Isso até às vezes de madrugada, tá ligado? Tipo, sei lá, às vezes tá no hotel, assim, os caras, alguém vai andar, vamos andar. Tipo, putz, eu tô derrotado, eu fico, puta, mas, tipo, não vou levantar pra ir andar, mano, não queria andar, queria andar. Uhum. E assim, é o que me deixa mais, pô, feliz, fazer o que eu amo e tal, e às vezes é, mano, não é sempre fácil, assim, de trocar função, tá ligado? Pô, tem dias que eu tô em várias funções, mano, tipo, e assuntos diferentes, assim, né? Tipo, pô, tô numa reunião de não sei o que, aí eu vou pra outra reunião de não sei o que, tipo, assunto, sei lá, tô numa reunião financeira. Tipo, aí é relatório, é número e tal, não sei o que, aí quando vem, vai pra uma reunião de marketing. Putz, é ideia, é, sabe? É, putz, é criatividade, aí, pô, quando vem, não, mano, agora marquei. Das 3 horas eu vou andar de skate, andar das 3 às 6, aí, tipo, pum, toca ali. 15 minutos andar de skate, daqui 15 minutos andar de skate. Já vou, tipo, tentando já encerrar a reunião e já pensando, mano, vou andar, tipo, preparando a mente pra ir andar. Às vezes eu chego assim meio estafado, mas quando eu piso no skate já meio que o clima muda. Mesmo às vezes eu penso, puta, mano, hoje o dia foi cheio, eu não vou conseguir andar, mano. Eu ando 5 minutos e já começa a dar aquele gás assim, e aí foca naquilo ali, porque teu foco vai 100% pra aquilo ali, sim, né, mano? E aí tu não precisa
não tem como andar de skate pensando em outra coisa, tá ligado? Tipo, então tu fica andando e raramente, assim, eu tô com a cabeça, não tô andando de skate, eu tô ali. Eu não tô acostumado a dormir tarde, tá ligado? Uhum. Meus horários são cedo, mano, parece um tiozão, assim. Tipo, uhum. Às vezes 9, 9:30 já tô deitando. Normal, tá assim também. Meu despertador, mano, tipo, 10 horas ele apita pra eu ir dormir, tá ligado? Uhum. Tipo, ele já me lembra, ó, preciso dormir. Então 10 horas meu celular apita. Por quê? Porque eu gosto de acordar cedo pra conseguir resolver tudo que eu tenho que resolver e conseguir andar de skate. Sim. E como é que começou, tipo, esse... Falar, pô, vou começar uma loja, vou começar uma marca, vou começar a fazer isso e tal. Mano, desde moleque, na real, mano. Tipo, eu tinha muitos, sei lá, uns 9 anos, 10 anos. Mais já uns 11, 12. Eu criei uma marca, tá ligado? Que chamava Nels Street. Uhum. Nossa, nem sei, eu inventei o nome Nel, sei lá, mano. Tipo, era um bagulho. E aí chamei os camaradas, era o Mazola, não sei o que. Tipo, meio que montei um timezinho, mas não tinha nada. Era, tipo, sei lá, hoje só seria uma crew, uhum, tá ligado? Sim. Mas assim, eu tinha patrocínio na loja Pandemônio, que fazia uns eventos perto de casa. Uhum. E eu, o que que eu fazia, mano? Eu, às vezes, ganhava uma premiação, ou tinha um patrocínio já ali, ganhava uma camiseta ou outra, e eu descia pro bairro e fazia a mesma coisa com os moleques local ali, assim, eu meio que já replicava essa parada, tá ligado? Animal. Bom, guys, aqui, aproveitar hoje, no Black Media, porque senão os caras vão deixar falando. Põe R$50 pra mim, gasolina comum. Pode cobrar daqueles caras ali, ó. Tipo, com os moleques ali, como é que você... Você cobra bastante os moleques, você direciona eles? Como é que funciona? Eu dou, mano. Ou você delega ali pros caras? Delego, né? O Rafinha filtra 80% das broncas. Uhum. Ou mais. Pô, teve época era foda, assim. Eu me lembro que... Quando a gente conseguia comprar um, dois truques na loja, assim, o Luan pegava um e pegava o outro, mas não tinha truque pra vender, tá ligado? Truque gringo, porque, pô, não tinha caixa nem pra comprar as paradas direito, assim. E já tem o próximo aí? Mano, tem uns moleques em mente, mano. Tem uns moleques em mente, só que, putz, aquela parada que eu falo, assim, quando a gente, mano, abraça. Abraça de verdade. Abraça, e pô, e o abraçar, às vezes, é... Toma tempo, trabalho, é uma vida, entendeu? É. Tipo, dá trabalho. A gente gostaria de pegar muito mais gente, mano. Muito mais gente. Tem, pô, tipo, sei lá, o Rodrigo gosta de uns, eu gosto de outros, sabe? É. Pô, o Cid às vezes surge com um, o Luan mesmo mandou esses de um moleque. Pô, que ele curte. Então, assim, a gente gostaria, mas a gente tem que ser realista e conseguir realmente dar um suporte, entendeu? Pô, a matriz ali são poucos que a gente consegue trincar o plano de saúde. É. Aí alguns da outra necessidade, é tipo uma ajuda de custo. Aí às vezes um é, sei lá, um é umas passagens pra alguma coisa. Peça, mano, tipo, ninguém fica, não falta, né? Mas tem que ser de acordo também, porque às vezes você dá o suporte pra mais um e acaba deixando quem já tá ali de lado. Mil anos correndo, entendeu? Se a gente às vezes não tem o suporte que a gente acha que deveria ser o certo, pô, por que a gente vai botar mais um às vezes pra ainda, sabe? Mas tem sim, mano, tem uns moleque na cabeça aí. E eu tava falando com o Ike, assim, que, tipo, sobre o IAPI, né? Uhum. E aí ele falou que, tipo, foi um lugar que mudou a vida dele, assim, tipo, que é tudo pra ele lá e tal. Uhum. Que sem aquilo lá, tipo, talvez, né, ele teria tomado um rumo totalmente diferente. Primeiro, às vezes eu, o Cida, assim, porque a gente tem um pouco mais de exposição, a gente acaba ganhando mérito total. Ah, os caras, né, fizeram o IAPI e tal. Mano, era uma galera envolvida ali. Sim. Desde os caras que criaram a associação lá, tipo o Neil, os outros caras, ao Peixão, que é curador, mora em São Paulo. Aí, meu, Peixão é um cara foda. Tinha uma revista Tuna Red, Bocão também, tipo, e uma galera que tava envolvida, assim, Fred, Filipinas, tinha bastante gente envolvida. Na real, eu dei conta que ia sair mesmo quando eu e o Cida chegamos lá e tava sendo feito e os ângulos das rampas estavam tudo errado. Uhum. Tipo, toda aquela área que tem de pista ali, mano, tava tipo um Zoroide, assim, ó, tá ligado? Tipo, toda a área de pista ali era um Zoroide. O corrimão, mano, tava tipo, até hoje, se tu for ver, tem uma marquinha embaixo, assim, que eles tipo, cortaram, soldaram e subiram. Então, assim, a gente olhou, meu, tá sendo feito e olha isso, tá tudo errado nas formas, assim. Uhum. Aí eu e Cida ligamos pra arquiteta, que acho que era a Chames e a Renata.
explicamos a situação, falamos, tá todos os ângulos errados, então a gente precisa mudar isso. E elas deram uma atenção legal, escutaram o que a gente tava falando. A gente foi em uma cidade próxima onde estavam fazendo a forma, reformatou tudo, tipo, botou os ângulos certos e eles deram. A gente mudou bastante coisa assim, depois que a obra começou. Uhum. Assim como tem exemplos de sucesso, Luan, Ike, Duene, tem uma galera, Marlon, uhum. Tem uma galera que saiu dali foda, vou esquecer os nomes, de Jorge. Muitos deles, meu, viviam numa situação bem difícil de vida mesmo, assim, entendeu? Uhum. Muito humilde, assim, muito humilde. E que o caminho mais próximo era o caminho do crime mesmo. Sim. E assim como tem vários, meu, que andavam ali com a gente que foram, morreram, entendeu? Sim. Se encontravam na EPI, rapidinho, eu lembro do Cristiano, que o apelido dele era TX, porque era meio parecido, meio alto, assim. Alto não, foi crescendo, que era molequinho. E, mano, rapidinho eu lembro aí nos quantos que se perderam e morreram. Ô, Gordo, eu tô indo aqui na Sé, mano. Vamos aí? Vamos lá? Vambora, vamos. Você tem algum lugar que você queira ir assim? Ué, eu acho que início no centro, sinceramente, tem um lugar que eu quero ir, mas faz 2 dias que eu tô tentando e não consegui. Mano, tem uma praça em Diadema, depois eu te mostro o link ali. É foda. E ontem eu tava ligando o Luiz, que fez uma missão lá. Sim. Mano, eu tava ligando ele até as 10 da noite, nós tava na Rusba esperando ali, eu, o Rasta e o Vinicinhos pra ir pra lá. Só que o Uber tava dando, mano, 56 conto Caramba. Pra ir, 56 pra voltar, então ia dar mais de 100 conto pra ir voltar. O Rasta tava sem uma bateria da luz. Putz. E nós não conhecia nada lá, né? Uhum. Então, tipo, aí eu tentando ligar o Luiz, só que ele tava em reunião e a bateria acabou. Então tem esse pico que eu quero ir, só que eu acho que é longe pra gente ir e vou, talvez ficar pelo centro, mano. Chegar na Sé, andar. E esse lance de filmar, como que você vê hoje, assim? Tipo, mudou muito, assim. Você é um cara que sempre fez as videopartes, já lembro de várias partes suas e tal. Como que você vê, assim, como sei lá, como skatista e também como dono de marca, assim, de cuidar da carreira dos moleques? Meu, assim, eu tô em São Paulo pra isso, eu tô filmando já. Acho que eu tenho uns 2 minutos aí. E as minhas imagens estão ficando um pouco antigas. Porque, pô, eu fiz cirurgia. Mas eu já tô ansioso pra essa parada. Tipo, né? Eu quero chegar nos 4 minutinhos ali e dropar de uma vez. Eu não sei se. Eu queria ir em dezembro, mas não sei se vai dar, talvez janeiro. Então eu tô sempre buscando isso. Porque a videoparte pra mim, além de ser importante, pô, marca uma época, né? E aí chega um pacote fechado, assim, tipo um livro escrito mesmo. Né? Tu pode jogar textos aí por aí na internet, mas uma hora tu vai dropar um livro, né? Tipo, bum, tá aqui o livro, isso aqui tá fechado, isso aqui marcou aquela época, o teu pensamento naquela época, o teu estilo de skate, as tuas manobras daquela época, aquilo ali fecha esse pacote. Só que junto disso tem que estar trabalhando com, pô, redes sociais, YouTube. Aí eu tô abrindo um pouco a cabeça pra isso, pra tipo, pô, a galera às vezes quer ver o bastidor e é interessante, né? Tipo, o que tá acontecendo, o que que tá, né? Pô, o que que os caras fazem no dia a dia, onde os caras estão indo, como que é toda essa experiência que eles estão tendo. Eu tô trabalhando isso, mas incentivando sempre, tipo, o Luquinhas mesmo ontem nós tava ali, aí, meu, como é que é? O nome da parte dele foi Primeiro Passo na Thrasher, né? Mas eu tô aí, cadê? E o segundo passo, cadê o segundo passo, entendeu? Tô ali, mano. Sabe que às vezes, agora lembrando, assim, o que que me fez mais essa trava? Porque eu sou um cara já mais tímido, assim, mais um pouco mais fechado, tipo o Cida, mano, é abertão, ele gosta de conversar com todo mundo e tal. Mano, uma vez eu entrei no Facebook. E tipo, mano, eu fui pra um campeonato amador e eu acho que o Facebook avisa ou avisava o aniversário. E eu... Como eu te falei, eu não sou muito de comemorar as coisas, preciso melhorar nisso. Eu não gosto muito de aniversário, as pessoas cantando parabéns, vindo me abraçar e tal. Pode tipo, meu. Mano, cheguei num campeonato assim, pô, escondido, campeonato amador, tipo, né? Putz, chegar só pra prestigiar o evento e tal. Mano, os caras. Parabéns, Gordo, mano. Todo mundo que eu encontrar, parabéns, parabéns, parabéns. Meu, que isso? Como é que os caras sabem que é meu aniversário? Aí, tipo, depois de um tempo eu me liguei que o Facebook avisou as pessoas, mano. Aí foi a gota d'água, aí que eu saí fora do Facebook. Deixa aí. Saí fora. Então, mas eu tô melhorando, mano. Vou melhorar. Tá. Vou mandar um pouquinho ali então. Bora, vou mandar. Chega de papo. Vou mandar que é o mais importante. Beleza, irmão? Beleza? Desculpa aí, é que a gente tá gravando uma parada. Os caras vão vir desligar a câmera. We'll be right back.
uma maneira, tipo, racional. Gabano, você tá muito bonito. Eu sou bonito. Eu sou. E agora? Fala lá hoje, Zé Cruz, Chapa Drive. Eu vou tirar minha roupa pra você tirar foto. Não, não precisa não. Pode andar? Vou pra dar uma segurada, vai ter missa agora. Tipo, até um meio de meio. Fica duas vezes. Aí meio de 40 é o que a gente combinou com os skatistas. Daquela faixa pra lá, aquele quadrado lá do meio. Certo. Beleza? Vamos pra 100 então. Não rola andar agora então. É meio de 40. Mas depois vocês entram lá na igreja e... Não, tô ligado, imagina. Vai ter que pular a escada sem aquecer então. Oi? Vai ter que pular a escada sem aquecer. Não, depois que terminar a missa aí tá tudo. Entendeu? É só durante a missa só. Terminando a missa, esse quadrado aqui do meio, ó, que a gente fez entrar pelos skatistas, né? Uh-huh. Daquela faixa pra lá, porque já aconteceu muito de skate correr pra cá, pegar na perna de senhora, de visitante, essas coisas. Beleza, valeu. Beleza. Valeu. Obrigado, bom trabalho. Te agradeço. Valeu.
valeu a sessão, hein, gordo? Foi louco, animal, hein, foi mano? Louco, nossa, cara. Divertido pra caramba ali, ó. Pirâmidezinha. Então, a Sé, na real, é uns caminhos de rato, né? É, mano. Mas nossa, não consigo muito andar ali, não, na real. Não, mas tem que andar linha reta ali, né? No, tem uns cantinhos. Não, é sai, igual o vale. E sai entrando também, às vezes, na portuguesa. Nossa, também uns rola que... É, eu vi. Eu entrava na portuguesa a mil tranca já e... Queria saber pra você, assim, como que você enxerga o lance da Nike, assim? Tipo, que você era de uma empresa do Brasa, bem menor, na época que vocês entraram ali, você, o Chupeta e o Gerdau, tipo, era uma coisa que foi um tiro no escuro, praticamente, né? Vocês não sabiam muito o que ia vir, né? O que poderia ser. É, quando me apresentaram, assim, tipo, o que, que ia acontecer, foi até num jogo Morumbi, eu acho, assim, me chamaram... E aí tinha trocado já umas ligações, eu fui num camarote, assim, no Morumbi lá. É. Falei, meu Deus, cara, que eles têm isso dentro do estádio, assim, tipo umas televisão, uns salgado e tal. Uhum. E eles já me falaram, tipo, pô, do plano que era, tipo, de, né, de tanto tempo de investimento, que, uhum, que eles tinham planejado, assim. Eu vi que era um negócio sério, tipo, que, uhum, não ia ser brincadeira. Eles não estavam entrando no skate pra, sabe, sim, pra, realmente. Então, que tinha um plano de vários anos. Sim. E então eu comprei a ideia. É, eu falei, meu, vamos fazer isso acontecer. Eu acreditei, acredito, né? Eles levam muito a sério os atletas. Dentro da Nike trabalha muito o ex-atleta, assim, também. É legal. É foda falar até atleta, porque essa parada, atleta, skatista, tal, sei lá, mas... Ah, eu acho que não pode levar muito ao pé da letra, né? A galera, tem uma galera que, ah, não sou atleta, não sei o quê, mas, pô, é maneira de falar, mano. Não é, é que tipo você assim, é, mano. Eu não gosto dessa parada, tipo, ah, eu também não curto falar atleta, mas na verdade eu tô vendo que cada vez mais pra andar de skate eu tô precisando ser um atleta. Se é difícil falar, tipo, tô lá no funcional lá, não é porque eu gosto de sofrer lá e ficar puxando peso, mas é pra eu conseguir andar de skate, tá ligado? Sim, claro. E minha pira é andar de skate, né? Minha viagem é andar de skate, então se eu precisar. Que nem vários anos atrás parei de tomar refrigerante, mano. Era pra meu bem pra eu conseguir andar de skate. Sim. Não sei que eu não gosto de refrigerante, mano. Eu amo tomar uma Coca-Cola, faz 5 anos que eu não tomo, tá ligado? Então, pode crer. Porque não tem ninguém te cobrando. Então é você mesmo que tá ali se puxando, sabendo que você tem que evoluir, que você tem que andar mais e ter isso dentro de você, né? Cara? É, e pra mim a viagem é essa, assim. Eu tento, mano, nunca me comparar com ninguém, assim. Eu tento, tipo assim, eu tô feliz se eu tô evoluindo o meu skate. Uhum. Sabe? Eu consigo ter esse parâmetro, assim. E a hora que eu achar, pô, eu não tô conseguindo aprender manobra, não tô conseguindo evoluir, assim, eu acho que realmente eu mesmo vou falar, mano, eu não quero tentar de viver de profissional. Vou andar pro, sim, resto da minha vida, mas não quero tentar. O skatista tem que trazer essa inovação, eu acho que tem que ser evolução. Eu não posso, sim, olhar um moleque agora e falar, mas tem que fazer aquela manobra. É. Então, o maior desafio está dentro de mim mesmo. Sim. É. Hoje ali, eu fui ali e fiz umas manobras que eu não fazia, tipo, nunca tinha feito. Pô, não é a manobra do outro mundo, mas é tipo, pô, nunca tinha feito. Sim. Então, pô, já é um degrauzinho, já é uma evolução. Caramba, assim. Deu mó rolê, né? Tá bom. Porra, gordo, valeu pelo show. Porra, mano, sem palavra, chapa. Obrigado, mano. Satisfação enorme, mano. Não, a satisfação é minha, mano. Tamo junto. Te receber lá em Porto, lá, se Deus quiser, num evento, mano. Demorou. Casa lá também, botar as crianças pra brincar também, então, mano. Vamos fazer essa missão aí logo mais. Porque aqui não tá, aqui tá rolando os papos mais sérios e tal de skate, mas fora as câmeras, nós tá falando só de filho. Só de criança, a experiência. Se você curtiu aí o vídeo, compartilha, assina o canal, fortalece aí o Black Media. E é nóis. Valeu. Nóis, família. Falou. Calma aí, deixa eu só parar mais pra frente ali. Certo. Aí já fica. Black Media. Foi toda aquela gritaria. Vou fazer uma gracinha pra aparecer no final. Cumprimento de uma, o quê? Aí, entendeu? Pra pôr no take, né? É um bom take. Acredito. Praça da Sé! Caralho, mano! Quase, hein? Nossa, mano, que mano. Inferno esse caminho, aí. Nossa senhora, tô até errado. Mano. Queria pedir desculpa pro James Bambam pela minha calça apertada. Tô desde o início do programa pensando o que ele vai achar quando ele vê o Chapa Drive.
desculpa aí, Bambam. Na próxima eu vou botar a calça mais larga, se tem emprestado. Valeu? Pois comente lá, Bambam. O que, que você achou disso aí? É isso. Beleza? Sabe, mano? Nossa, Léo Valls, isso aí, magenta. Anguilona, tipo o Ronaldinho aqui, assim. Aonde tem câmera aqui? Tem um GoPro aqui. Era pra tomar no teto aí, mas... É, porque um dia acho que eu vi o programa, os caras estavam pirando. É. Entrou no carro, 500 GoPros, né? Cidade linda, o caralho. Nossa, o Bug conseguiu passar na frente das duas imagens. Ele conseguiu atrapalhar os dois. Olha eles filmando, que bonitinho. Olha, olha eles. Mano, eu tô filmando eles filmando ali, tá muito bonitinho, olha ali, ó. Quanto que ele pôs? 50. 50? Acho que tá superfaturando, hein? Você roubou a minha senha, tio. Vai sair no programa que a gente tá filmando aqui. Que programa? Chapa Driver. É nóis, salve pra vocês. Não, aí. Fala aí. Um salve, assista Chapa Driver. Chapa Driver, né? Assista o Chapa Driver? É. É nóis.